Olá, retardos, tudo bom com vocês? Aqui é o Mike, bem-vindos a mais um vídeo de Pixelmon, a lenda, velho, S02. E, velho, é o seguinte, hoje a gente tá aqui, teve uma mudança do nosso deep. A gente fez uma pequena live pra pegar um determinado Pokémon. Essa live tá lá na Steamcraft, bem massinha, pessoal, bem da hora. Mas é o seguinte, eu conto muito com o apoio de vocês e o like, então comenta aí mais alguns Pokés que eu possa estar capturando. Eu vi alguns bem legais, eu vi também nomes que vocês deixaram, então tá muito massa, velho, tá muito massa mesmo. A gente vai estar correndo atrás disso, né? Mas infelizmente alguns não vai estar entrando aqui, tá ligado? Eu tô fazendo essa brincadeira que eu coloquei um mod dos emojis aqui. E cara, cara, eu tô, vou brincar horrores com essa parada, mano. Vou brincar muito horrores com essa coisinha aqui da gente. Mas é o seguinte, a gente tem que enfrentar agora a líder de ginásio do tipo elétrico. Esquema não muito diferente aqui do que a gente foi na última vez. A única diferença aqui é que a gente tá com o Mamoswine na equipe. É o nosso novo integrante aí. E velho, nunca usei Pidove. Deixa eu ajeitar aqui meu baú também. Nunca usei Pidove. Eu vou fazer o seguinte, se esse vídeo, se vocês quiserem fazer um desafio pra mim de pegar Pokémon que eu nunca usei, coloca aí. Vou começar pelo Pidove. Hashtag Pidove. Usa Pidove, que eu quero ver se o Pidove ganha mesmo aí. Se o Pidove chega a ganhar. Vamos lá, deixar todo mundo ali topzera. Mano, eu também tava vendo a questão dos dos itens, né? Os itens estão meio zoadinhos aqui pra caramba. Eu vou fazer algumas mudanças aqui, que vai ficar bem interessante aqui pra gente, né? Infelizmente meu Glasco não é HA, então nem adianta muito mexer nele ali. Flame Orb também não adianta usar ela, porque acaba não sendo muito útil. Vou colocar o Scarlet Lens aqui, não vai adiantar muita coisa, infelizmente é o que eu tenho. Choice Band eu vou pôr no Garchomp. Agora tu, velho, tu tá com que golpes? Quais golpes aqui? Tá com Mud Slap 20, é muito pouquinho, mano. Muito pouquinho, eu vou fazer o seguinte. Bora pra cidade principal daqui do mapa da gente, porque eu já guardo alguns itens. Aí, ó, olha só, fica essa zoeira. Eu guardo alguns itens aqui da gente. Eu sei que aqui na frente tem um rio, então é só a gente seguir em direção a ele, que a gente tá bem próximo, eu acho. Se eu não estiver enganado, não tô enganado, não tô enganado. Nossa casa tá aqui na frente, né? Finalmente. Aí o que a gente vai fazer? Bora pra alguns moves massas que a gente tem aqui. Deixa eu vir pra cá. Eu guardo tu. Eu tenho o Violite, mas todos os meus pokémons estão na última forma, então não dá pra usar Violite. Tem o Smoke Ball. Tem o Rapcloth. Cara, Rapcloth. Tem uma paradinha lá. A gente também tem o Abomasnowite aqui, velho, pra conseguir usar o a gente tem que pegar o Abomasnow, velho. Aqui, consegui. Pelo menos agora eu consigo dar uma organizada melhor nos itens, nas coisas, tudinho. Eu posso pegar esse, peço pegar também o Choice Scarf. O pior do Choice Scarf, pessoal, é porque vai ficar preso a gente com um determinado golpe. Eu tenho duas Ability Capsule, mandar o Stone, a gente pode fazer um Gallade, que eu nunca cheguei a usar pra valer, assim, muito fodão. Aqui na série da gente, né? Deixa eu ver o que a gente tem aqui. Tem Rock Polish, Smart Strike, Alter Gun, Rock Tomb, Wild Charge, Stealth Rock. Nada não tão interessante assim, beleza. Então a gente só tem essas poucas coisas aqui na nossa Shaker Box. É! A gente tá levemente lascado aqui. Levemente lascado. A gente também tem um cover de fóssil. A gente pode conseguir aquele bichão lá, velho. O Tirtouga. Não, Tirtouga não. Aquele pássaro, que agora eu me lembrei. Mas a gente pode também pegar um Tirtouga mais pra frente. E a gente pode estar fazendo isso que eu vi que vocês pediram também muito esse. A gente vai colocar o nome do Vikavolt, pessoal. Bem massinha. Cara, eu vou dar uma Light Ball pro Vikavolt. Tá ligado? Vai, Vikavolt. Tu vai ficar com Light Ball e tu vai ficar com esse daqui. Vamos esperar ficar de dia. Finalmente dormindo na minha cama, que faz tempo que a gente não dorme, né? Aí, show de bola. Agora vamos descer aqui. Cara, eu amo muito esse mapinha, velho, porque é muito lindo, na moral. A gente tem que fazer as quests, né? Decoração na nossa casa, que tá tudo zoado. Eu me lembro que pra fazer as quests, a gente tem que falar com essas meninas aqui da frente. Que aí a gente consegue as frozinhas. Consegue as frozinhas, tá ligado? Eu não me lembro se aqui dá pra voar no meu Glyscozão na rela, né? Eu acho que não. É, definitivamente não. Eu acabei derrubando o item do bichinho. Vem cá, vem cá. Fica com esse item aqui por enquanto. Que é o que que tu tem pra hoje. Agora, bora subir aqui no laboratório do professor. Alguma coisa que eu não me lembro qual era o professor que eu tenho aqui. É cavalo, né? Não, não é o professor Willow. Olha só. Olha lá, que bonito. Que legal. Eu vou pôr o Thunderbolt no lugar do Zapcannon, porque tem uma chance maior de acertar. A gente também pode... vou colocar Mud Slap. Não, melhor não, velho. Eu vou colocar Bug Buzz, que é mais forte do que o X-Ixo, velho.
Então vai ser interessante demais. CAD não, mas eu posso colocar. Tô pensando em colocar o Acrobats. Eu não sei se vai ser muito bom. Ah, a gente não aprende Stick Web, né? Seria legal aprender esse Stick Web, porque a gente poderia estar lançando a paradinha lá. Beleza, beleza. Tá bom aqui. É o que a gente tem pra hoje. Vamos ver a Hela. Fire Fang, Guillotine, Sword Dance. Se a gente conseguisse levantar um Sword Dance, a gente derrubaria alguns poucas. Então eu acho que é tipo elétrico, então... Ok, a chance da gente vai ser bem baixa com a Hela, bem baixa mesmo. Vamos Wine vai ser interessante a gente ter que dar uma mexida dele. Deixa eu pôr o Mod Bomb, que vai ser melhor do que o Mod Slap, definitivamente. Cara, tá muito... Ah, tem Earthquake, boa! Earthquake, bora pro Earthquake. Sem dúvidas, Earthquake tem que vir pra aqui. Blizzard não, Trash, pode ser interessante. Take Down, porque meu bicho é muito pesado, então vai dar um golpe forte demais nele. A gente pode pegar, não sei se Double Hit seria legal, eu acho que não. Blizzard tem uma chance muito baixa de acertar, então é melhor não. E a Skull Crash, que, se eu não me engano, é prioridade, né? Golpe de prioridade, pra quem não sabe, é sempre aquele golpe que obviamente vai atacar primeiro. Então, né, bem assim é isso. Beleza, Serenão, como é que tá o Serenão aqui? Zyme Voice, Fire Fingers. Ela não tem muita coisa ali, não. Eu poderia levantar um light screen, né? Vai reduzir o dano de golpes especial. Eu acho que pode ser bem útil aqui pra gente esse movimento. Eu posso começar com o Serenão levantando o light screen, tentando levantar o light screen, né? E a gente continua lá as coisas. Pode ser bem interessante isso. Acho que aqui tá se formando uma ideia bem da hora. Tá, pinga, agora tu tá uma coisa linda, velho. Tu tá uma coisa ali. Eu vou pôr o MRM de novo, porque Focus Punch não foi tão útil assim pra mim. Eu senti ele errando bastante Focus Punch. Questão de golpes aqui, ok. Tá bem belezinha mesmo. Bora pra lá, pra nossa paradinha. Bora desafiar, velho. A Lady Eliza na cidade de Charge. Vai ser muito da hora isso. Cara, olha pra o bichinho. Olha pra esse bichinho, mano. Chega a bater vergonha pra esse mod. Chega a bater vergonha, mano. Por que vocês me obrigam a fazer isso no Generations? Mano, me desejem sorte pra caramba nessa parada. Eu acho que eu errei o movimento, né? Eu tô errando aqui as paradas. Fazer o quê? Fazer o quê? Bora lá. Vamos lá. Ok, a gente enfrentou essa menina. Então a gente pode redesafiar a linha de ginásio aqui diretamente. O que a gente vai fazer aqui? Serenão, light screen, bora lá começando desse jeito. Ele tem, olha só o que ele começa. Com o bendito Tapu Koko, a gente levantamos light screen levantada. A gente pode pegar aqui e tentar mudar pra esse bicho é do tipo fada, seria bom alguém do tipo poison. Na real, eu acho que, se eu não me engano, vai conseguir dar um poison jab da hora nesse bicho. Olha só que legal, que bonito. Eu posso tentar levantar um Sword Dance agora, da hora, consegui. Poison Jab vai finalizar. Era isso que eu queria, passar pelo Tapu Koko. Eu acho que eu consigo dar um Earthquake nesse bicho. Não consegui. Keep Steel, quem é que tem golpe de tipo fogo aqui? Cara, eu não fui preparado pro tipo... Mas eu tenho um Remy Arm que vai ser muito forte contra esse bicho. Oh, delícia, mano. Stone Edge nesse... Ok, ela trocou pra Electrox. Electrox, que é puro do tipo elétrico, mas ele tem uns golpes do tipo água também, que esse bicho é perigoso aqui pra gente. Vou levantar outra light screen, beleza, morreu, mas levantou. Agora a gente pode entrar aqui com Vikavolt e faz alguma coisa. Usa Bug Buzz, ok, entrou andando, ok. A gente... Vamos usar Dig, velho, se essa parada der certo, ele é imune a Dig. Ah, vamos tentar dar um crushzinho nesse bicho, é. A gente acabou falhando horrorosamente aqui, mas o Mamoswine entra aqui, vai ser minha grande estrela, velho. Ice Shard aí nesse bicho, por favor. Finaliza ele. Mano, lindo demais. A gente pode agora dar uma... a gente travado no Ice Shard, eu tenho que sair daqui. Esse era meu medo, velho. Agora a gente lascou um pouquinho. Eu fico aí que acaba matando esse bicho. Eu posso agora... Eita, tô sem a pedra da Mega Evolução. Lascou, mano. A gente quase que ia vencer. Mas, por um descuido, acho que a gente acaba perdendo aqui. Ah, ele é imune.
Dragon Pulse, mano. Dragon Pulse. Cara, se eu conseguir derrubar esse bicho, vai ser na sorte. Não deu flint. É. É, gente. É. Não, não, na moral. Vou chorar. Vou chorar. Tô chorando, mano. Tá muito ruim pra mim a minha situação. Cara. Então, né? Bora bater novamente contra ela. Essa velha, a gente levou uma sola. Meu amigo, que sola foi essa que a gente levou, né? Já dei Pokémon aqui nos meus bichinhos. Tá todo mundo recuperado. Tá, pinca. Bora lá. Vamos ver quem a gente começa aqui. Bora começar com o Serenão. Bora começar com o Serenão. Eu dei uma mudadazinha nos itens que eles estão segurando, pessoal. Light Screen de novo. Vamos começar da mesma estratégia, porque aí a gente vai ganhar algum tipo de vantagem. A gente entra com a Hellar aqui. Em vez de a gente pegar... Ok, ele largou o Thunderbolt. Quer dizer, né, a gente tem imune ao Thunderbolt. A gente vai dar um Sword Dance. Ela usou Dazzling Gleam. Esse tá pro coco, né? A gente pode pegar e dar um Poison Jab nesse bicho já, porque Dazzling Gleam tá OP. Massa pra caramba. Agora vem a parte complicada. Esse bicho vai atacar mais rápido, mas a gente pode tentar atacar com o Sky Uppercut. É. Não ia dar tão certo assim quanto a gente pensou que poderia ter dado, né? Não posso atacar o Serenão na frente desse bicho. A gente agora tenta entrar com o Banguela, velho. Banguela Mega Evolution. Bora dar um Fire Fang nesse bicho. Vamos ver quanto a gente vai conseguir tirar aqui de dano, né, dessa batalha. Olha esses bichão, vai tá ficando de noite ainda mais, beleza. Massa, trouxe 50% da vida dele, que delícia, velho. Mais um, da hora, matamos um. Menos um aqui pra gente, eu sei que esse bicho é imune ao tipo ground. Pelo que eu vi, ele tá imune ou não, não me lembro. Mas eu sei que não vai dar muito dano, deixa eu tentar dar um crunch nesse bicho. Opa, que delicinha, mano. O pior é que ele vai atacar primeiro, que esse bicho é muito rápido. Massa, Moonblast. Vamos ver se você não consegue derrubar algum. Matou algum, velho. Mano, Light Screen de novo, vai. Levanta o Light Screen levantada. Ele usou um Rock Blast. Então, né? Então, né? Vamos tentar dar um Moonblast nesse bicho? Beleza. Você não fez o trabalho dela que ela tinha que fazer. Entra o Vikavolt que vem com o Bug Buzz derrubando esse bicho aí. Eita, penga. Thunderbolt. Vai tirar um bom dano por causa da questão dele ser voador, o maldito Emolga, né? E a gente pode vir com o Dino. É, a gente acaba... Ok, deu certo pra caramba. Deixa eu dar Bug Bear nesse bicho. Finalmente, mano, a gente venceu esse ginásio. Pegamos a Insignia do tipo elétrico, Thunderbolt, Wild Charge, Flame Orb, Spell Tag, Toxic Orb, Electric Badejo. Ô, louco, meu amigo. Meu amigo, a gente venceu aqui. Mano do céu, foi complicado. Acho que já esse foi pior do que os últimos, na moral. Tá bem difícil. Provavelmente para o próximo ginásio a gente vai levar uma surra. Até a gente conseguir passar, vai ser pior do que esse. Esse que a gente teve que batalhar 3 funk vezes para poder passar de ginásio, mano. 3 vezes. Foi uma vergonha, mano. Foi uma vergonha. Então eu comecei a ficar com vergonha também de estar usando esses emojizinhos. É aquela coisa, né, gente? É aquela coisa. Ok, eu tô com vergonha até agora. Realmente mereço. Fazer o quê? Fazer o quê, né? Olha! Nossa rival aqui, a Taita aqui. Bora lá, deixa eu ver o que a gente tem pra usar contra ela. Bora usar o Tijolão. Tijolão entrou aqui em batalha contra o Gaduvan. Mas a gente tem esse bicho aqui. A gente dá um Sword Dance dado. Poison Jab na fuça desse bicho, finalizando ele, na moralzinha. A gente entra com o Vikavolt na frente desse Milot. Que Milot, que lindo, na moral, velho. A gente pegou o Burning, nada demais. A gente consegue dar aí um Thunderbolt, quase finalizar. A gente pode entrar com o Mamoswine, dá o Ice Shard. Não foi suficiente, que droga, velho. A gente tá perdendo o Ice Shard. Mano, o maldito tá se recuperando a vida, eu me esqueci. Eu me esqueci como esse bicho é stall pra caramba. Muito tanque, velho. É muito tanque. Tá se recuperando vida. Não, não quero batalhar contra ti, Pokémon chato da mil. É, vai, vai, eu vou tacar ela aqui, tá ligado? Tacar ela, dá um... É, dá um scald, a gente vai morrer. Mega Evolution, o que, que a gente tem aqui? Dá um Dragon Pulse. Dá um Dragon Pulse aqui, vai que esse bicho tem a Moonblast, vai matar a gente mesmo. A gente tá horrível pra passar desses... Velho, a gente precisa de uma equipe nova e decente urgentemente. Ou de melhorar esses pokés aqui, fazendo uns breeds legais com eles. Porque, meu amigo,
Tá lastimável a situação da gente aqui. Tá uma decepção. Acho que eu vou pegar o Floches, pessoal, de volta aqui pra nossa equipe. Eu acho que pode ser interessante. A gente pode pegar algum bicho elétrico diferente também de Vikavolt. O Vikavolt foi massa usar ele. Realmente eu queria ter usado ele pela primeira vez. Foi da hora. Mas eu acho que tem outros bichinhos mais legais pra gente estar utilizando. O Gallade também pode ser legal. Velho, desiste dessa batalha. Não, não quero passar um ano aqui. Tu tá muito forte, na moral. Vamos tentar seguir um pouquinho pra cá. Deixa eu dar um Pokéhill aqui pra essa galera se recuperar na hora. Nice. Level 100, meu amigo. Não. Não, pode não. Acho que eu não consigo passar disso aqui nem se eu quisesse. Poison Jab nesse bicho. Vê se pega um Poisonzinho aqui. Sky Uppercut. Tronada, meu amigo. Earthquake. Tijolão entra aí. Bora ver o que a gente pode fazer contigo, né? Rame Arm. Não tem o que fazer, velho. Acho que esse aqui... Ah, esse aqui é um dos caras de desafio maior. Tô lerdando aqui. Tô lerdando horrores. Olha o que a gente tem aqui na frente, pessoal. Olha o que a gente tem aqui pra gente finalizar esse vídeo. Olha só isso, mano. Vamos começar com a nossa bichinha. A gente levanta um light screen aqui pra galera que vem entrar depois da gente. A gente pode dar um blast, não deu certo. Mas fica volto e pode vir dar um Thunderbolt, que também não vai dar certo. Mumuswine pode vir com Earthquake. Ô louco, de primeira, mano. Conseguimos um Blaze Knight pra finalizar esse episódio de hoje. E pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele seu super like, compartilhe pros seus amigos. E não esquece de se inscrever no canal, que isso é muito importante. Além de ativar o sininho, tem que fazer esse monte de coisa pra poder receber vídeo aqui no canal. Senão o YouTube vai, né, cancelar sua conta aqui do canal. Então cuidado aí, velho. Faça isso, é muito importante. Até a próxima, um grande abraço e fui!